não. Tô sentindo um cheirinho. Um cheirinho de galinha caipira. Eu acredito. Não é pra... É galinha caipira. Tá fazendo esse cara lá. Tô sentindo um cheirinho. Tô sentindo um cheirinho. É do meu sonho. O que vocês acham? Bora lá? Bora. Acho que marcar essa caixa aí, gente. Terminar de encher, pô. Pra quê, meu? Essa caixa tá cheia, mano. Olha o tamanho. Esse, aqueles dois desse fazem. Ah, é maior que. Aí. Tem uma caixa de 50 ali. Aí, deixa.